Turma, vou começar a criar emu. É isso mesmo. Você conhece o que é emu australiano? Vou mostrar para vocês aqui hoje o que é emu australiano. Vou explicar para vocês algumas dúvidas que eu já tive no começo aqui. Qual estrutura que eu precisei colocar aqui eles. E outras dicas mais. Você que está querendo iniciar uma criação também de emu, acha bonitinho, quer colocar na sua propriedade? Acompanhe esse vídeo aqui para você tirar algumas dúvidas que com certeza você tem aí e quem quer iniciar uma criação de emu. Vamos ao vídeo. Eu sempre era doido pra ter um emu australiano, turma. Eu sempre em todos os locais que eu fui, que eu conheci, né? Eu conheci tem uns 2 anos, mais ou menos. E depois que eu conheci, eu fiquei louco. Falei, nossa, eu quero ter esse bicho. É muito engraçadinho, é muito bonitinho, é fácil de cuidar e tudo mais. Mas ele tem alguns detalhes no manejo dele que são bem característicos. E a gente, quando inicia uma criação nova, quer colocar algum bicho novo na nossa propriedade, a gente tem que entender qual que é a estrutura que precisa para ter esses animais, quais os cuidados que a gente tem que ter com ele, qual que é a alimentação desses bichos, e tudo isso aí a gente vai tirar essas dúvidas de vocês hoje aí, que também pensam em criar esses animaizinhos. E como que eu consegui ter o emu aqui na minha propriedade? Vou mostrar agorinha para vocês. Primeiro que eu ganhei foi um ovo, tá? Lá do Cícero, da CBA Aves Ornamentais. Eu tava viajando, vim de São Paulo, passei nele, ele finalzinho, ela tava indo embora, Rodrigo, toma esse ovo aqui. Eu tenho certeza que ele me deu sem pretensão. Falou, ah, Rodrigo, não vai tirar nada, não. Só que ele não sabia, turma, que eu uso a brote na cadeira. E vocês vão ver aí, o videozinho de nascimento dele, tá? Que a Rayane tirou. E vou mostrar eles pra vocês lá no nascedor. A gente tá preparando até um lugarzinho ali pra ele ficar agora. E aí, deixei ele aqui, né, chocando, ele nasceu agora, ontem, anteontem, e fui viajar pro Rio Grande do Sul. E chegando no Rio Grande do Sul, turma, na volta, eu passei lá num outro criador, lá eu desci, lá do criatório Vale dos Pavões. E aí, no finalzinho, falou, Rodrigo, vou te presentear aqui com o emu, eu nem acreditei. E olha só, turma, como é que eles ficam? Olha só. E, turma, as primeiras características, assim, que a gente observou, no início, assim, no início de ter o emu aqui no criatório, é o seguinte, você pode ver que a cama, né, a gente utilizou a cama de areia, então a melhor cama para eles é a areia, para eles estarem mais acostumados com esse tipo de habitat, né, então a cama tem que ser areia, diferente, ó, de outras baias, que a cama aqui, ó, é maravilha, tá vendo? Mas aqui para eles, a cama é areia, né, então isso aí é um primeiro detalhe, quando você quiser iniciar uma criação, desde novinho, já pode colocar eles num local de areia. Aqui eles estão neste local aqui, que é uma baia totalmente fechada, tá vendo? Então eu isolei bem para ventos não bater neles e tudo mais. E eles têm aqui uma proteção bem bacana aqui contra vento. Outro detalhe que a gente trouxe, ele tem pouco tempo, tem um mês mais ou menos. Eles cresceram muito, então eles se desenvolvem muito rápido. Outro detalhe, eu coloquei eles na lâmpada, tá vendo? Nessa lâmpada de aquecimento aqui. Ela fica ligada, tipo, ela tá até ligada agora. Não, agora não tá não. Mas ela fica ligada aqui uma boa parte do tempo, de noite principalmente, que eles dormem debaixo dela. Então, eles, como são novinhos, né, precisam aí desse detalhe da lâmpada para se aquecer. Quando é bem novinho, vou mostrar para vocês a estrutura que eu tô colocando ali, o outro que é bem mais novinho. A gente tá tentando adaptar uma estruturazinha ali, que a gente, como diz o outro, a gente nunca criou, né? Então a gente tem que estar adaptando o que a gente tem. E aí, em relação à estrutura, o espaço aqui tá bacana, tá até demais pelo que eu vi os outros lá que criam, né? Então deixei esse espaço aqui com a cama direitinho. Agora a gente vai fazer a desinfecção dela também em breve, com cal, peneirar aqui para tirar as fezes, etc. E essa aqui é uma estrutura básica. Tem água ali, ó, para eles beberem. E ali tem a ração. E na ração, é um detalhe que é bem interessante para você que não criou, você vai até se assustar. De início, você pode dar ração de pintinho normal de galinha. Eles aceitam bem, tá? E uma dica que a gente recebeu até de uma criadora, da Juliana, lá do Vale das Aves, é que criar eles de novinho com pintinho é interessante, né? Segundo ela, porque os pintinhos ensinam ele a comer. E aí eles vão se alimentar mais facilmente quando tem um pintinho perto. Nós vamos mostrar para vocês o novinho daqui a pouquinho. E outro detalhe em cima da alimentação, turma, que eles adoram é pastar. Eles pastam mesmo. E o que a gente traz aqui para eles de alimento verde, que funciona muito bem, é a couve, tá? Então eu trago a couve aqui para eles e dou a couve para eles aqui. Tem uma vasilha que fica por aqui,
Tá até lá na frente a couve lá, eu vou trazer depois pra dar pra eles. Só que tem um detalhe. Não pode dar a couve inteira, não. Tem que picar. Tem que picar ela em tamanho aí de no máximo um dedo pra eles poderem comer. Então essa questão também é muito importante, porque se deixar ela inteira, eles não vão comer, tá? É outro detalhe em relação à alimentação. Tá, e aí, como eu falei pra vocês, pintinho, eles... Aqui, ó, a couve chegando agora. Então, picadinho, vamos ver se eles vão já aceitar de cara. Olha lá, ó. Vamos ver se eles vão vir. Desconfiado ainda. Vem, pode comer. Ó. Vamos ver. É, eles são bem desconfiados, né? Mas são muito mansos. É um animal assim, maravilhoso de se criar. Depois que começar também ali, aí fica safado. A gente quer acostumar eles aqui no criatório pra estar lidando assim com a gente, né? Comendo na mão. E aí devagarzinho a gente vai conseguindo isso daí. Enquanto eles não comem aqui, eu vou mostrar pra vocês a ração. A ração que a gente separou pra eles aqui, conforme a orientação dos criadores também, olha só, essa ração aqui, ela tem que ser, de preferência, uma ração piletizada, tá vendo? Uma ração que de granulação maior, pra eles aceitarem. Deixa eu ver o cheiro. Que ração cheirosa. E essa ração aqui, turma, é de cavalo. É isso mesmo, ração de cavalo. Só que, como eles são novinhos, então é pra cavalo mais novo também, né? Que é a ração que é dada pra eles. E aí, quando eles forem se desenvolvendo, a gente vai trocando essa ração pra uma ração melhor. Ou ração pra adulto, né? Você sabia que você pode ajudar o Criatório Neves? É isso mesmo. Você pode ser membro do Criatório Neves e apoiar a nossa causa de levar conteúdo de primeira pra vocês. Debaixo aí, do ladinho do botão de se inscrever, tem Seja Membro. É baratinho, turma. Você ajuda muito o Criatório Neves a te ajudar também. Algumas características do emu é que ele é a segunda maior ave do mundo. Ele só perde pro avestruz, né? E o avestruz, ele fica aí uns 2,50m, fica bem grande. O emu é de 1,5m até 1,80m, que é o tamanho dele. Vocês estão vendo animais aí, né, que a gente visitou vários criadores aí que criam já há um tempo, né? E eles aceitam muito bem um pasto cercado. Eles ficam tranquilamente, se adaptam bem, tranquilamente. De preferência, é deixar ele sozinho, não misturar com outros tipos de animais, tá? Mesmo que eles se adaptam bem, eles são meio assustados e podem ser agressivos também. Então tem que tomar mais cuidado. Eles aceitam bem criança, aceitam bem o manejo diário ali, né? Isso aí não tem problema nenhum. Mas, como eu disse, ele é uma ave que ela pode ser muito perigosa também. Por quê? Porque ela tem aquelas unhas dela ali, que se o ataque dela é assim, daquela pesada, né? E se pegar, meu amigo, é problema, tá? E aqui, turma, ó. Outra estrutura que a gente está fazendo para colocar o emu novinho, que eu vou mostrar para vocês. Ó, a gente está separando esse local aqui. Vamos colocar aqui, ó, coloca uma areia, da mesma forma, tá vendo? Vamos colocar um aquecedor aqui, tá? Para aquecer o mesmo. E vai ficar aqui algum tempinho para ele firmar e tudo mais. Então ele vai ficar aqui nesse local. Essa é a estrutura. A Raiane vai trazer daqui a pouco ele para cá. E essa aqui é a estrutura. Geralmente pintinho a gente coloca nesse local aqui, ó. Mas como ele é muito grande e alto, né? Então não vai dar certo. Eu vou mostrar pra vocês o emu que tá lá no nascedor agora. Quando eu ganhei esse ovo lá do Cícero, eu não tinha muita pretensão, não. Porque... De conseguir nascer, né? Porque eu não tinha chocadeira de emu. Só tinha a Brode aqui. A Brode tem a chocadeira de emu também, se você não sabe. Ele tem uma chocadeira específica. E lógico que eu vou mandar vir uma pra cá em breve pra gente poder... Tá chocando esses ovos de emu aqui, né? Agora, em breve, vai ter também. Mas eu tenho aqui a Gold. A Gold é uma chocadeira. Existem dois modelos da Brode, a Gold e a Maia. A Gold, você consegue regular a umidade e a temperatura. A Maia, não. A Maia, você já tem a umidade e temperatura fixa nela, tá? Que é específico pra galinha. E a Gold, você consegue regular. Então, com isso, eu falei, bom, na Gold, eu acho que vai nascer. E tá aqui as chocadeiras, ó. Essa aqui é uma Gold minha. Pode observar que o termostato dela é bem... O termostato é bem grandão, né? Aqui outra Gold minha. Aqui tá uma Maia, tá vendo? Maia pra ovos de galinha. Tá até nascendo, ó. Vou passar ali pro... Ó, pro nascedouro. Acabou de nascer. Esse aqui é um... A gente não tá colocando um nome aqui.
Isso aqui deve ser indigante. Vou passar aqui pra nascedouro. Ó. Aqui. Então essa aqui é a Maia, específica de galinha. E essa aqui é a Gold. Então a Gold a gente consegue regular a temperatura. A gente liga aqui, ó. Ela tá desligada. Mas eu consigo regular a temperatura e coloco a temperatura que eu quiser. E aqui que nasceu o emu, ó. Olha o ovinho dele aqui, ó. Ovo grande, né? Dura a casca dele. Ó. Viu como é que é duro? E um detalhe também, turma, no nascimento do emu é o seguinte. Ele, na maioria das vezes, vai ter que ajudar a nascer, tá? A rainha teve que ajudar a nascer aqui no finalzinho, porque ele demorou 51 dias, se eu não me engano, 52 dias para nascer. Geralmente é de 48 a 56. Então ela veio aqui, escutou um piadozinho dele e tirou ele do ovo, ajudou a nascer. Lógico que ajudando de acordo com o processo certo, né? Tem que deixar ele secar direitinho e tal. Não tirou de qualquer jeito, não. E aí ele nasceu e olha só onde que ele tá aqui, turma, ó. Isso aqui é um nascedouro nosso. O que é um nascedouro? É onde eu trago os ovos para nascer, tá? E ele tá aqui, ó. Olha que belezinha. Ei, você tá bobinho ainda? É, tô bobinho. Que ainda eu não tô conseguindo andar, não. Como a Broja, ela tem essa gradezinha aqui embaixo. Gradezinha não, essa telinha aqui embaixo aqui, né? Ele consegue apoiar bem as patas, né? Daqui a pouco ele vai conseguir firmar bem. Olha só. Que lindo, né? Lindo demais. E aí todos os pintinhos aqui, essa remessa aqui nasceu agora também, ó. Todos os pintinhos a gente deixa nascer aqui. Por quê? Porque além de não sujar a chocadeira no nascimento, ele fica num local específico com a temperatura e a umidade correta. Que a umidade ela é um pouco mais alta quando coloca aqui no nascedouro. E aqui tem várias raças aqui do criatório que a gente está tirando para poder aumentar o plantel. A gente vai renovar o plantel para o ano que vem. E aqui está o emu. Ele vai em breve lá para o outro lado. Vai demorar um pouquinho mais. Deixa ele secar. E é isso, né, turma? Então agora eu sou oficialmente criador de emu. A gente tem agora 3 emus. Para quem não tinha nenhum, né? Agora já tem 3. E esses cuidados, assim, de manejo diário e tudo mais. Sempre que eu for aprendendo alguma coisinha aqui, eu vou trazer informação para vocês também aprenderem. Então, o início agora é isso aí, a estrutura, né, que a gente preparou para eles, a alimentação que a gente preparou para eles e o restante do manejo no dia a dia, vocês vão ver e aprender aqui com a gente aqui. Se você também quiser ter um emuzinho desse daí, posso recomendar para você alguns criadores. O Cícero, do CB Aves Ornamentais, lá de Belo Horizonte, tem lá, vende ovos, se não me engano, sai em torno de R$500 cada ovo. E vocês viram aqui que nasce, né? Nasceu aqui no criatório. Pode nascer no seu criatório também, desde que você tenha uma chocadeira boa. Broad Gold é uma chocadeira excelente para você tirar aí os emus. Tira ovo de galinha, marreco, pato e emu também. Outro criador que foi o que me cedeu aqueles outros maiorzinhos lá, que é o Laudeci, do criatório Vale dos Pavões, lá de Santa Catarina. Então o Cícero é de Contagem, se eu não me engano, Minas Gerais. E Laudeci é lá de Santa Catarina, de Massaranduba, Santa Catarina. Então esses dois criadores você consegue comprar. O Aldeci, se eu não me engano, ele despacha para vários locais. Cícero também. Vende ovos, vende a ave adulta e tudo mais. Então esses dois aí que eu recomendo para vocês, se vocês quiserem ter o emuzinho. Gostaram do vídeo? Gostaram dos emus? Muito bacana, né? Se gostou, então aproveita aí, já curta o vídeo. Se inscreva no nosso canal se ainda não é inscrito. Valeu, turma, obrigado. E até o próximo vídeo.